Salve, salve, pessoal! Seja muito bem-vindo ao canal. Para você que está sempre com a gente aí, minha gratidão, meu muito obrigado por sempre estar curtindo, comentando e interagindo nas nossas redes sociais. E para você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Não esquece aí de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sininho de notificações para que você esteja sempre recebendo os conteúdos do RB Massa Bruta do Bragantino. Tiagão, seja muito bem-vindo aí. Vamos falar um pouquinho aí Legal. do pós-jogo aí contra o Atlas, né? E que o Bragantino estreou aí na pré-Libertadores. E também falar um pouquinho desse jogo aí, desse sábado aí, Ituano e Red Bull Bragantino, que deve vir mesclado aí, visando o jogo de volta da Libertadores. Antes de passar para você, Tiagão, já quero mandar um abraço aqui pro nosso rei aí, né? O rei do camarote, do cachecol, do drone, da percussão. Deve estar comendo os petiscos lá. Um forte abraço, Álvaro, que vai estar com a gente aqui no pós-jogo do Ituano e no pré-jogo da Libertadores também. Bem-vindo, Thiagão. Fala aí, Marcão. Bom dia, boa tarde, boa noite aí a todo torcedor Massa Bruta. E deixar um abraço especial aí também para o nosso amigo, o rei da petição. Que deve estar comendo muito petisco lá aí, cara. Então, um abraço, Álvaro. Voltará com nós aí, sempre faz muita falta. E bora falar aí do jogo contra o Águilas Douradas, né? É tal do ver o meu copo meio cheio, meio vazio, né? Eu prefiro ver o copo Foi meio jogo fraco, cheio. né, Thiago? Ah, foi. Não tem como falar que não foi um jogo fraco, né? Mas, Marcão, assim, eu tava até pensando para fazer a introdução aqui de início, né? Desse jogo. É lógico, né? Estamos aqui para mentir pro torcedor falar que o jogo foi bom, não foi, né? Mas Libertadores se ganha acima. Sabe, jogo fora é complicado, por mais que muita gente fale, ah, mas não tinha torcida. Mas o jogo é fora de Bragança, na Colômbia, tem toda a pressão de ser o primeiro jogo, tem tudo isso envolvido, né? Então acho que foi, lógico, a gente queria ganhar as três, quatro, já resolver esse negócio. Mas se você vê os outros jogos, Botafogo, por exemplo, também empatou, ganhando até os 40 e pouco do segundo Finalzinho, tempo, né? finalzinho. Então você vê que realmente, assim, futebol, a gente ainda. E outra coisa, né? O futebol que a gente fala, por exemplo, a gente estava na esperança porque fez um bom jogo contra o São Paulo, time reserva. Então, consequentemente, o que você espera? Pô, o titular vai voar, né? Mas nem sempre é assim, né? Então, Libertadores também se ganha, às vezes, jogando feio, fora de casa, que a gente sempre falou aqui também, né? Tem que saber dosar fora de casa, né? Agora, não pode repetir esse futebol que teve do contra o Águilas Douradas, né? Mas assim, se você analisar o copo meio cheio, é que empatou fora de casa e vai decidir em casa. E o copo um pouco vazio é que a gente esperava um pouco mais do time em si, né? Tivemos alguns destaques individuais aí que a gente vai falar daqui a pouco, mas o time em si, o grupo, não, realmente não ornou no último jogo. Verdade. E no jogo de Libertadores, assim, ainda mais no mata-mata, né? Acho que, igual você falou, lógico que a gente já queria já ganhar lá para vir para Bragança, que é ainda mais tranquilo, digamos assim, né? Mas o importante também é o que eu até falei na outra live lá, era não perder lá, né, Thiago? Porque queira, se perdesse de 1-0 lá, já Outra coisa. seria um jogo bastante pressionado para o Bragantino aqui, né? Acho que um Sim. 0-0 lá foi até pela circunstância do que foi o jogo aí que a gente não jogou tão bem, né? Eu achei o time deles bastante fraco também, Thiago. Fraco, E até aqui em Bragança, esse resultado de 0-0, acho que dá pra gente. Acho que o Caixinha vai focar bastante nesse jogo aí, os jogadores também, pra gente reverter a situação aí, comemorar uma classificação aí que vai ser muito importante, né? Sim, o futebol é engraçado, né, meu? Que às vezes você fica meio decepcionado, vai querendo gol, vai querendo gol, vai querer que ganhe. Mas vou te falar a verdade, quando chegou aquele momento que o jogo ficou meio louco no final, assim, né? Se bem que o Braga acho que até pressionou mais no final, eu falava, meu, nesse momento não pode tomar gol. Não pode tomar gol, não pode perder esse jogo. Porque daí tem toda a questão psicológica, você perde um jogo no final, enfim, por exemplo, o Botafogo. Psicologicamente, tomar um gol aos 40 e tantos segundo tempo, não que isso vá afetar no próximo jogo, mas o time sente, né, um pouco. Então teve um Mas momento do pensa jogo por ali. quê, Thiago? Tipo, o Botafogo ele já vem com esse É. retrospecto aí desde o ano passado nos finais aí dos últimos jogos aí tomando gol no finalzinho. E nesse jogo contra o Aurora aí, a linguiça Aurora, famosa linguiça. A famosa falando em Bragança, né, Marcão?
Antes do Botafogo tomar esse gol aí, o Gatito lá já tinha feito uma grande defesa lá de um lance lá também. Esse time do Aurora, Marcão, pelo que eu vi do jogo contra o Botafogo, esse time do Aurora não é bobo, não, meu. Esse time do É, Aurora, tem que estar. ele é muito melhor que esse time do Águia das Douradas. É lógico, a gente analisou um jogo, né? A gente não vê o Aurora. A única vez que eu vejo muita Aurora é quando eu vou na SUG, né? Mas eu falar para você, você acompanha o Aurora? Não, mas contra o Botafogo, demonstrou ser um time bem melhor que o Águia das Douradas. E Marcão, falando do nosso amigo Daniel, Abraço, analisar uma Daniel. coisa. Abraço, Dani. Ele mandou um negócio quando acabou o jogo que, ó, você vê o ano passado, nessa mesma fase, o Fortaleza empatou 0-0 com o Deportivo Maldonado e em casa meteu 4-0. O Atlético Mineiro foi a mesma coisa, empatou 0-0 com o Carabobo e foi lá e ganhou em Minas. Carabobo, não Cara tinha. bobo. Carabobo. É que Carabobo. E Pô, aí mas meteu. que time estranho, né? Ontem eu joguei no Carabobo. grupo lá que seria um clássico aí, hein, se pegasse Aurora contra o Famalicão. Famalicão ia Nossa. comer. Aurora e Sadia, né? Esse é um clássico das Tem linguiças. uns nomes estranhos, né, Thiago? Tem, Aurora. Esse Carabobo. É que o Dani mandou, eu não lembro exatamente. Aliás, desculpa, eu falei primeira rodada. É, segunda rodada Libertadores. Acho que era essa mesma fase mesmo. É, porque o Braga tá na segunda rodada. Já houve uma primeira, né? E o Atlético Mineiro fez a mesma coisa, empatou o primeiro jogo fora, 0-0 com o Carabobo e venceu 3-1 em Minas. Assim, são análises que a gente tem que fazer, que a gente fala do Braga, né, Marcão? Mas, por exemplo, Fortaleza, Atlético Mineiro aconteceu a mesma coisa, o Botafogo tá acontecendo a mesma coisa, empatou fora, né? Então, eu prefiro ver o copo meio cheio, né, do que Verdade. chegar aí e falar, pô, acabou o mundo, não vamos conseguir ganhar desse time em Bragas. Vai ser, na minha concepção, uma decepção. Né, se que assim a gente pode falar, ou uma chateação, a gente não passar por esse time do Águias Douradas, que foi o que você falou. O Braga tem um elenco muito melhor. Talvez seja por isso que a gente até fica chateado, porque sabe quanto esse time pode jogar, né? Falou em Aurora, o cachorrinho já ficou arisco aí atrás da luz. Não, vizinho. Não pode falar. Oi, você sabe o cachorro aqui, sabe qual é o nome dele? O do Foi? vizinho aqui de frente, o nome do cachorro? Pelé, mano. Ah, É o eu pensei Pelé. que ia ser cara bobo. Cara bobo, e nem a Aurora, nem Águias Douradas, é o Pelé, mano. O cachorro causa às vezes. Mas deu pra ouvir, né? Thiagão. Deu pra Oi? ouvir de boa. Deu pra ouvir de Deu boa. pra ouvir? Deu. Ele fez os comentários aqui. Jogo dos Libertadores sempre é bastante complicado, né, Thiago? Como você falou, né? Pega uns times aí que por nome não é tão conhecido, mas às vezes surpreende com o futebol. Eu acho que também o Aurora, pelo um pedaço que eu assisti do jogo, ela tava botando maior pressão no Botafogo, Porra. um campo ruim também, pelo jogo. Esse é uma coisa que a gente não pode reclamar, né? O Braga, o jogo do Braga, que é o nome até, Atanásio Girardot, o gramado era excelente, né? Assim, o gramado, tal, o grande, o campo, enfim. Mas do Botafogo, realmente, parece uma lamaçal, né? Oh, você viu lá o Nivaldo Prieto lá, leu lá? Está com a gente aqui, RB Mato Grosso do Sul. Ele veio uma ênfase ainda, né, meu? Será que ele segue nós aí? Valeu, se estiver assistindo aí, Nivaldo Prieto, pode deixar o like, comentar aí, valeu pela força. Ele deu uma Falar em ênfase, Nivaldo né, Prieto. Marcão? Oi? Ele deu uma ênfase no nome do canal, É, ele falou-se bem pausadamente, né? né? Não, Essa legal. palavra é perigosa, hein? Ô, Thiagão, e a gente estava falando aí do Bragantino, na Libertadores, hein? O horário é ruim, né, Thiago? A gente pode dizer que o horário é ruim. Mas um jogo de Libertadores que vale uma classificação, Tem torcida horário. tem que apoiar, né, ô, Thiagão? Mesmo Não tem que horário. chova, dá canivete, cai neve, a gente tem que estar lá apoiando o time lá, porque se passar de fase aí, provavelmente talvez pegue o Botafogo. Eu não sei, né? Depois do jogo com o Aurora aí. Eu acho que é pau a pau ali esse jogo, Botafogo e Aurora. Você não acha, não, Thiago? Eu acho. O Marcão, você falou uma coisa, teve gol anulado do Aurora, a pressão, o goleiro Gatito fez várias defesas. Eu não cravo o Botafogo, não. Mesmo jogando no Rio, não sei, ainda demitiu o técnico, né? Caiu o Ah, tem técnico. essa também, né? Tem essa também.
Eu não sei, não. Eu acho que eles estão sentindo desde aquela virada que eles tomaram lá seguida, duas viradas lá com o Palmeiras e Com o depois com o Grêmio. né? Depois E, o meu. empate que no finalzinho com o Braga. A vizinhança aqui hoje está ajudando a fazer a live. É cachorro, é moto, daqui a pouco é helicóptero, que pô, tá difícil. Mas então, eu É acho o que eles som estão ambiente. sentindo. É, total. Eu moro na avenida, não, viu? É a rua. Mas parece a avenida, mas, pelo barulho, mas não é, não. Não tá Mas. fazendo live da calçada, não, né? Não, estou em casa aqui, tranquilo. Mas eu acho que eles estão sentindo desde desses dois resultados ruins aí do Palmeiras e Grêmio na sequência, aquelas viradas, porque não é possível, né? O time sente demais. Foi terça-feira, 9h30 da noite, né? Eu acho que você vai estar escuro. Vamos ver o neon onde vai estar. Brincar. Eu vou tirar uma foto do Leão. Eu vou fazer questão de tirar uma foto. Onde estará? Lembra que tinha aquele livro Onde Está o Wally? Você procurava o bonequinho. Onde estará Neon na terça-feira? Veremos. Mas, Marcos, você puxou uma coisa importante aí que a gente brincou e enfatizar legal mesmo, que isso é sério. Tem que apoiar, né? O time está numa fase de Libertadores, que nem a gente sempre fala, parece que é repetitivo, e é mesmo repetitivo. Quem imaginava o Braga em Libertadores há 5, 6 anos atrás? Se eu falasse um negócio desse, ia virar motivo de chacota, né? Então, acho que o povo tem que apoiar, tem que ter uns 7, 8 mil aí. Já que eles não tinham torcida lá, a gente tem que mostrar a força da nossa torcida, tem que apoiar, tem que ter 7, 8 mil aí. Eu saí aqui de São Paulo para ir aí, porque realmente esse momento é assim, ou ganha, ou não tem mais jogo de Libertadores esse ano. Você, torcedor, que quer ver contra o River, contra o Boca, contra times Fica maiores aí, legal acho que na tem que fase de passar, né? grupo aí, que é cair nos grupos fortes aí, né? Lembra Bacana. no ano caiu o Vélez Nacional, né? Então a gente tem que Estudiantes apoiar, depois. Estudiantes depois, então a gente tem que apoiar, né? É o mínimo que a gente tem que fazer pelo trabalho todo que está sendo feito pela Red Bull e por esses jogadores todos aí levando o Braga internacionalmente, Verdade. Ô, Thiagão. né? E aí? Ontem um jogador que acho que entrou bem de novo aí, deu uma movimentação do Bragantino, apesar do jogo ser bastante fraco. Foi o Nakhitana, né? E que gol que ele perdeu, né? Por isso que ele chegou virando o pé, cara. Se deixa a bola bater no pé dele, entrava, né? Eu achei Até a bola. assustou o Léo Ortiz lá do outro lado, lá que a bola Foi, chegou nele. Pereira tentou jogar para trás, né? Para alguém concluir. Eu achei meio estranho até a bola em si. Eu acho que ele não estava esperando, quem sabe? Aí a bola veio e foi meio que Cara, ele chegou embaixo chute. da trave para fazer aquele gol. E aí a bola foi pro lado, né? Então, realmente, E passou mas. no vão da perna do goleiro, né? Se bate na Bom, perna na do goleiro, perna entrava. entrava. Teve essa, se pega na perna do goleiro, entrava. Mas. Ele entrou, realmente, para mim foi o destaque do jogo. Foi o La Quintana. A gente vem falando dele já há um tempo, lembra que a gente vem falando de lives anteriores aí, que ele, se ele voltasse, eu acho que daqui a pouco, nem acho que foi você que escreveu no grupo, né, no final do jogo, que daqui a pouco ele tá galgando aí a titularidade, né? Tonalidade. Do jeito que ele tá. Habilidoso. Meu, e o habilidoso, e teve uma bola, um lance para mim que mostrou a inteligência. Ele joga corpo também, uma bola alta. Ele deixa o corpo, cara, pro zagueiro bater Dá um no corpo, chapéu no cara lá, né? consegue dominar, chapéu no cara. Então você vê que o cara não é bobo de bola, né? Ele tem muita habilidade, é o que a gente esperava dele. Eu acho que realmente tende a evoluir aí. E daqui a pouco ser titular. Outro cara que eu gostei no primeiro tempo foi o Evangelista. Eu achei que era a única válvula de Evangelista escape. motorzinho, né, cara? Eu achei a única válvula de escape do Braga no primeiro tempo ali para criar alguma coisa foi com o Evangelista. Eu achei o time meio espaçado, né? E aí, outra coisa também que o Sacha sofre é a bola alçada, né? Os lançamentos. O Braga não é muito de fazer lançamento, mas no primeiro tempo exagerou no lançamento. Então, E aí, o ele tava fazendo Sacha. muita ligação da defesa pro ataque, né? Não dava pra passar muito pelo meio. E aí, o Sacha é baixo, né? Perto dos zagueiros, né? Então, ele sofreu bastante nesse jogo, porque o Sacha gosta de bola no chão, né? Não bola alta. Então, acho que o Sacha também sofreu por esse esquema, mas isso tudo foi causado também. Pelo esquema tático do Águilas Douradas, que também estudou o Bragantino e sabia que se deixar ali trabalhar a bola e tal. Outra coisa, né, que para mim influencia, né, é o tamanho do campo. Entendeu? Em Bragança, o estádio é menor, o campo é menor. Então, aqueles toques rápidos
né, ligeiros, eles tendem a funcionar mais que num campo maior. Tudo bem que no Morumbi deu certo. Gente, nós estamos trabalhando com uma questão, né, não é uma ciência exata, né? Mas a gente tenta achar o porquê que não deu certo. Talvez seja um pouco disso também, espaçamento, campo um pouco maior, talvez seja... Todo um motivo, né? Eu também tem dia que o cara não acorda bem e acontece. Né? Ô, Thiagão, e, eu não sei, aí. Mas analisando ali um pouquinho a defesa ali, você não acha que uma dupla melhor seria Léo Ortiz e o DG? Eu achei o DG mais, como fala? Um cara ali mais de presença ali... Nossa. Jogou bem pra caramba contra o São Paulo, né? É, jogou pouco? Jogou pra caramba. Eu achei o Lucas Cunha, né? Ele meio... Inseguro, né? É, inseguro. Ele dava umas antecipadas, Marcão. Mas o jogador do Águilas Douradas deu um corte nele que eu acho que ele sabe a bola até agora. E ele dava umas antecipadas, ele dava umas antecipadas meio... É que nem você falou, tava meio inseguro mesmo. Ele tentava antecipar e sempre perdia. Eu, pelo que eu vi do jogo contra o São Paulo, é que é um jogo, né? Mas pelo que aparentou, realmente o DG, ele me parece ser o cara mais trompudo, mais de chegada. Não que o Lucas seja um zagueiro ruim, né? Também é que pelo que eu falei, pode ter sido um jogo especificamente que ele não tenha jogado tão bem, né? Mas. Analisando o jogo contra o Águias Douradas, realmente, se analisar assim, pergunta o Léo Ortiz e o DG, né? Lembrando que o Eduardo Santos está voltando aí, que para mim é o titular. Tiagão, já a gente vai falar aqui de um assunto aqui que está repercutindo bastante nas redes sociais aí. Tá, teve bastante visualizações. Boa, aí, comentários aí, né? Foi. Que é as imagens aéreas aí do nosso rei do drone aí, que é o estádio principal. Tá rapidão as obras lá, né? Tiraram lá o gramado, já estão tirando as torres. Daqui a pouco a gente vai colocar aí, postar esse. Colocar esse aqui para vocês verem aqui. Ô, Tiagão, vamos aí. Fazer aqui nosso primeiro merchan aqui. Bora, pedala, Robinho. Já... Vou fazer aqui dos meus amigos lá da barbearia. Aê. Fio Navalha. Vamos ver um videozinho aqui? Bora. Foi novidade até pra mim, mano. Pegou de surpresa. Essa musiquinha combina com o Neon na festa rave. Imagina. Uma festa rave com o Neon. Com aqueles. Como é que o Álvaro falou? Baliza, né? É baliza. Eu não sabia que chamava baliza. Eu também não sabia. Pra mim, baliza é o que você faz lá pra estacionar o carro, mas enfim. Se o rei falou, que manja da aeronave, tá certo. Sexta-feira à noite, ou amanhã é sabadão. Já pode agendar aí, ó. Seu corte aí, sua barba bem feitinha aí, pelos meus amigos Vitor e Betinho, que eu quero mandar um grande abraço aí, são excelentes profissionais e, acima de tudo, excelentes pessoas aí. Para você que quer os cortes modernos, aquela barba no estilo, procura aí a barbearia Fio Navalha. Passar o contato aqui, o WhatsApp, pode mandar mensagem para eles lá, é 11 9 9645 4549, 11 9 9645-4549. Fica ali na rua Arthur Bernardes, 475. Na rua ali do teatro e da Igreja Santa Terezinha ali, fica mais fácil para vocês se localizarem. Manhã, sabadão, Tiagão. Dia de manhã já vai para a barbearia lá, já dá um talento aí na barbinha para não arranhar a gata à noite, né? Deixar uma fiozinha, passar aquele creminho e tal. Dá de sabonete na... Nada de sabonete no arame farpado aí. Não, né? Que senão, que nem você falou, parece terra arada.
Então, forte abraço aí pro Vitor e pro Betinho aí. Obrigado aí pela confiança de estar anunciando com a gente. Ficou show o vídeo, hein? Oi? Ficou legal o vídeo. Ficou legal, né? A gente fica muito feliz. Vamos emendar aqui já um outro parceiro aí que eu tenho maior gratidão aí, gosto muito da amizade dele aí. Aqui só a gente de qualidade que coloca a gente, você sabe, né, Pedro? Só coloca quem conhece, vai colocar com cara. Isso aqui você conhece, hein, Tiagão? É, eu conheço há 42 eu anos. Eu falei pra ele pra gente fazer um vídeo dele lá. É verdade. Vai fazer um videozinho dele dando aula lá no quartinho lá do Fala aí, Tiagão. Opa, esse aí é meu irmão mais velho, PK English, aí, o teacher Pedro Pacheco, dá aula. Agora já perdi até as contas, é 33, é 43, sei lá. Acho que o Pedro é gato. Tipo o Sandro Hiroshi, tá ligado? Não pegaram ele. É, não pegaram ele, é o Sandro Hiroshi do inglês. É um cat. É. Aí o Pedro Pacheco. Se quiser falar aí com o meu irmão para ter aulas de inglês aí, 100% online, o telefone dele é 963-97-7474, 963-97-7474. Ele que estará, inclusive, aí contra o Águilas Douradas também na terça-feira. Opa, vamos lá bater uma foto lá com o Pedro. É, vou bater uma foto com ele lá, ele já fez o check-in, a gente se falou. Ele falou, já fiz o meu também e tal. Enfim, aula 100% online aí, fluência e conversação, que é o que se pede hoje, né, é falar inglês. É o método prático e eficaz, inglês dinâmico e interativo. É trabalhar naquilo que o aluno necessita aí para conseguir abrir melhores portas. E o inglês, a gente sabe que hoje é essencial, né? Às vezes a gente fala inglês e sabe fazer mais o quê, né? Antigamente você falava inglês, parecia que você era de outro planeta, né? Hoje a pessoa fala, você sabe inglês? Ah, tá aí, mas você sabe fazer mais o quê? Então tá ficando uma coisa bem essencial, né? É. Falar com ele, infelizmente o Braga não fez gol, então... não vai ter aqueles porcentagem de desconto, mas quem sabe aí tem dois jogos que dá para fazer gol aí, né, Marcão? Ituano. Verdade, né? E o Águilas do Amanhã Galo, Ituano, então, terça-feira o Axilas. Isso, o Axilas, acho que dá para fazer uns golzinhos aí, quem sabe dá uma porcentagem de desconto aí. Valeu, valeu, bom abraço e vamos estar aí na terça. Repete o telefone aí, Tiagão. 963-97-7474, falar com Pedro Pacheco. Aliás, ele estará em São Paulo amanhã, pois será aniversário de mamãe. Mamãe completará mais uma primavera. Aniversário da mamãe? Amanhã? Aniversário da mamãe. Eu ia até para Itu, né? Eu estava projetando ir para Itu, mas aí 24 de fevereiro, aniversário de mamãe, aí ela vai fazer um bolinho lá, obviamente, que mamãe em primeiro lugar, né? Então aí ele vai vir para São Paulo, aí depois eu vou ver o Pedro duas vezes essa semana, sábado e terça. É difícil, hein? Tô brincando. Aí sim. Um forte abraço aí, Pedro Pacheco, vamos estar lá no estádio, lá, vamos bater aquele papo lá, aquela resenha lá. Muito obrigado por estar aqui com a gente aqui. Por ser para sair bastante gol, para sair bastante desconto aí. Uns 10-0 você não paga nada. Próxima partida aí, o Ituano. O Ituano que não está muito bem, o Ituano que está entre o céu e o inferno naquele grupo dele, né? Daqui a pouco a gente vai passar o grupo aí. E tá naquela, não sai e não fica, né? Perdeu mais uma aí na Copa do Brasil, né? Perdeu, tá eliminado. O Marcinho tá lá ainda, né? Marcinho também, Marcinho acho que vai aposentar lá, né? Porque não é possível. Mas eles vêm de uma crise, né? O Ituano não tá muito bem. Mas é aquilo, né? Que nem o ano passado, aconteceu a mesma coisa que o Ituano. O Ituano tava brigando pra não cair e se classificar ao mesmo tempo. Aí ganhou o Santos, se classificou na última rodada e ainda depois eliminou o Corinthians. Então, é um campeonato meio doido, mas se você comparar assim, realmente o momento do Braga, é melhor. E é um jogo importante aí que o Bragantino fazer 3 pontos aí para ir já descolando ali do Mirassol, da Inter, né, que tem um jogo a menos aí contra o São Paulo, mas a Inter está bastante. Para mim é a sensação do campeonato aí pela campanha que vai fazer. Porque é um time que ninguém esperava, né, Thiago? Não, eu mesmo, né? Como a gente sabe bastante de futebol, a gente erra às vezes, né? Às vezes. E aí eu falei no começo do campeonato que a Inter seria o pior time do grupo. O pessoal de Limeira lá deve me amar também, mas enfim. Se tiver alguém de Limeira aí também acompanhando a live, pode deixar ok aí. Não, joinha. Acho que nem o pessoal de Limeira mesmo acreditava nessa boa campanha da Inter aí. E
é legal ver esses times do interior, né? Eu lembro da Inter de Limeira, campeã paulista, frente ao Palmeiras, no Morumbi, né? Então é legal ver esses times realmente do interior crescendo, né? E a Inter realmente está fazendo um belíssimo campeonato. E para mim é uma. A Inter e Novo Horizontino. Novo Horizontino já era esperado pela campanha que vem fazendo o Novo Horizontino e Mirassol, né? Fizeram no passado. Mas a Inter de Limeira, para mim, é um destaque do campeonato, sim, sim, no, no, na questão de surpresa. Tiagão. Diga aí. Vou colocar aqui a tabela aí, ó. Tem até porcentagem de aposta, né? Pessoal que gosta aí, ó. Eu não mexo com isso. Eu tenho medo, Marcão. É, não, mas é como eu gosto, a vizinhança hoje tá ajudando, agora tá passando carro aqui com música. É, aqui passa bastante aquele ratatá. Ah, sabe o que é ratatá, né? Qual é o ratatá? Qual que é? Ratatá é aquele cara que avisa o Ricardão que tá chegando pra ele sair logo. Pô, sai do caralho que fica sem ratatá, né? Eu não sei se aqui é o caso do ratatá. Mas o pessoal tá animado aqui na vizinhança hoje. Hoje que eu durmo amanhã. Mas voltando a falar da aposta aí, eu nem mexo nessas coisas, porque como eu já gosto de futebol, você vai ainda mexendo com a aposta. Mas, ó, a odd do Ituano tá altíssima. Isso significa que o Braga, segundo as apostas, eles são uma grande margem de favoritismo do Braga, né? Ah, no sabadão aí, amanhã vai ter aí o Ituano com o Bragantino às 16h, né? Isso. Depois Novo Horizontino e Água Santa. É, às 18h vai ter o Palmeiras com o Mirassol. Acho que vai dar um bom jogo esse Palmeiras com o Mirassol. É, bom. Mirassol é um bom time. Santo André e Inter às 18h, mas aí seria bom o resultado ali pro Santo André. Ali seria interessante para nós, né? Quem sabe o Santo André. O Palmeiras ganhar do Mirassol também seria ótimo para nós. É, então, e assim, não são dois resultados assim, que você imagina. Eu acho um pouquinho mais difícil o Santo André, mas tá brigando ali para não cair. Eu não acho bem provável. Já pensou, o Braga ganha, os dois perde aí, ó. Nós vamos para terça. É, maravilhoso. É o melhor cenário que pode acontecer pro Braga. Verdade. Aí, domingão aí, ó, dia 25, vai ter a Série B e o São Bernardo. Quer dizer, o Santos e o São Bernardo. Série B e o São Bernardo, né? Aí o São Paulo da Chopin contra a Portuguesa. Botafogo Portuguesa. O Guarani tá mal, né, Tiagão? É, o Guarani tá pedindo, hein, pai. Guarani, São Paulo. Acho que São Paulo leva isso aí. É, muito Corinthians e Ponte Preta, 8 horas da noite. É, da noite. A ponte que vem bem, né? Domingo, 8 horas da noite, Corinthians? É, domingo, 8 horas da noite. Horário bom, hein? Horário bom, hein? Cara, é bom, então dá noite de domingão. Olha, a Ponte tá bem também, né, no grupo dela. É, a Ponte também tá bem no grupo dela, né? O Corinthians tem que... Ó, o cenário ideal seria o Braga ganhar do Ituano, o Mirassol perder pro Palmeiras, a Inter perder pro Santo André e o Corinthians perder pra Ponte. Aí, que maravilha. Não quero mais nada também, né? A Ponte empatando lá no... contra o Corinthians, é verdade. É verdade, Marcos, você falou uma coisa que é verdade, não precisa nem perder, né? Um empatezinho, acho que o Corinthians... Eu já era difícil pro Corinthians de qualquer jeito, né? Mas... Ô, Thiago, falando um pouquinho do jogo do Corinthians, né? Corinthians e Palmeiras, eu pensei que o Palmeiras ia golear o Corinthians, né? Porque Palmeiras dominou o jogo, né? Perdeu a oportunidade, né? Aquele gol que o cara do Corinthians fez no finalzinho lá, o Everton imaginou que a bola ia pra fora, né? Mas eu acho que o erro maior ali não foi só do Everton, não, que, tipo... Teve uma hora que o Gustavo Henrique, o zagueiro do Corinthians, foi para gol. Foi. Aí teve uma falta lá, acho que foi o lateral esquerdo lá do Palmeiras que foi cobrar. Foi. Cara, foi a falta. Eu só sei que o time adversário tá com um jogador de linha no gol. Eu não vou tentar chutar no ângulo, cara. Eu vou chutar no meio do gol. Vou tentar pegar o gol, pelo menos. Até que depois ele quase toma um peru. Foi, então. Não, eu quero chutar no ângulo. Ah, pra que vai controlar no ângulo, né? O goleiro, pô. Mas se ele acerta o gol ali, o goleiro, o zagueiro lá que foi pro gol, acho que não pegava, não. Não pegava, não. Tava. O pessoal falou que... Mas o jogador pensa também, não, Thiagão? Fala aí. É, tá ali no... É que assim, a gente tá aqui no nosso ar-condicionado, né? Tomando nossa water aqui, de boa. Aí, no momento do jogo, o cara, né? Acho que às vezes até... Mas, você esquece não... que é o... Que é o que é, que não era o caso. Cara de limpa, né? É, pode ser. Mas, realmente, já nem tinha pensado nisso, tem razão. Se eu sou... Aí, por exemplo, eu estava aqui assistindo o jogo e não pensei nisso, não analisei dessa forma.
Realmente, você é um goleiro de linha, pô. O cara tipo, tá se lá você é o Cássio que tá lá, tudo bem, você tentar tirar o máximo do goleiro, porque o cara é alto mesmo, né? E o cara tem essa velocidade. Mas é um cara que é um jogador de linha que tá lá, cara. Você acertou a direção do gol, mete a dica. Exatamente, também concordo. Se acontecer com nós aí, já segue a dica aí. É, segue a dica aí do Braga. Aí se entra alguém que não é goleiro, chuta no gol. Ô, Marcão, rapidinho, do Ituano, o Ituano perdeu pro São Luís de 2-1 e o Ituano tá eliminado na primeira fase. E aí tá até aqui, ó, o Galo de Itu segue em crise. Então a gente tá pegando um time que tá num momento bem complicado, né? Então, óbvio, quando o óbvio, quando o Coco rolar, o negócio pode mudar, mas... Coco. É o Coco. Coco, viu, gente? Coco. Tiagão. Diga aí. Tá aí a classificação dos grupos e também a classificação geral. Aí. No Santos ali, é o Santos tá nadando de braçada, né? Ah, tá. Português tá capital aí foi pra segunda. Oi? Já tá classificado. Já tá classificado. Então, no grupo A, o Santos 19, a Portuguesa 7 pontos, Ituano 6 e o Santo André 4. Ô, Marcão, pode falar. Esse grupo é tão louco que o Santo André tá com 4, tá em último. Santo André ganhar, como nós falamos aqui, ganhar da Inter de Limeira, o Santo André já. Aí, se a Portuguesa e Ituano perde, o Santo André já tá classificado. De rebaixado a classificado. Que dois, né? Aí, grupo B, Palmeiras, 18, Água Santa, 14, Ponte Preta, 13. Tá legal esse grupo também. Essa aí, tá disputadinho. Entre tá Água Santa e Ponte Preta, né? Ali saiu, desse aí saiu que vai pegar o Palmeiras. É, e o Guarani com 5 pontos só. Aí, brigando pra não cair. Grupo C é o grupo nosso aí, que é o Red Bull Bragantino com 15, Mirassol 14, a Inter com 13, um jogo a menos contra o São Paulo, né? É. E o Corinthians com 10. Deu a subidinha o Corinthians, né? Deu. Pra quem tava brigando pra não cair, né? Chegou o Portugal, parece que deu um jeitinho no time aí, já tá com 10 pontos. Cair não cai mais, agora eu acho que eles estão com pretensão de se classificar, que matematicamente é possível, mas eu acho ainda um pouco difícil, faltando 3 rodadas, 4 pontos de diferença, mas... Verdade. Aí o grupo deu Novo Horizontino, que baita tá campanha do Novo Horizontino, né? São Bernardo, São deles, Paulo, né? Original e São Paulo da Shopee. Você fica falando isso aí, ó. Nós já somos bem amados em Ribeirão Preto, agora em Limeira, pela minha opinião. Nós vamos ganhar bastante hater. É. Brincadeira, o pessoal do Ribeirão Preto aí. Ó, esse jogo do São Paulo atrasado aí da Inter aí é um jogo essencial. Se o São Paulo perder para a Inter. E aí são essenciais para os dois, né? É, tudo. Porque a Inter também está ali na briga, vai ser um jogo bem legal. Aí eu te pergunto, né? Eu sei que money, que é good, nós não have, é importante, mas o que será que o torcedor da Inter de Limeira pensa agora? Estamos brigando para se classificar e o pessoal vendeu esse jogo para Brasília. A gente sabe como é que era isso, né? A gente sabe também. Nós vivemos bastante isso também, né, Thiago? Oh, quantas vezes nós jogamos no Pacaembu, jogamos aqui em Mato Grosso também, se não me engano? Oi, jogava em tudo quanto é lugar, Marcão. Assim, eu já que nós entramos nesse assunto, vou dar minha opinião sobre isso. Aí quem discorda, discorda, quem concorda, concorda. Eu acho assim, na atual situação, na atual não, né? Que era do Braga... Por mais que a gente falasse, ficava pé da vida, ia falar puto, mas não pode. Ficava pé da vida. Meu, você ia no estádio, tinha 200, 300 pessoas, você não pagava a conta de luz, né? De água que gastava. Aí ia pegar o Corinthians, numa semifinal, que nem aconteceu lá, numa quarta de final. Foi quarta ou semi que nós ganhamos. Foi lá no Mato Grosso, né? É, teve de Mato Grosso e teve do Pacaembu também no Paulista, que a gente ganha no Pacaembu de 3-2. Tava 3-1 até o último minuto. E aí depois perdeu o. Matheus Peixoto fez gol. Foi, Matheus, isso mesmo, Matheus Peixoto. E a memória é boa, Marcão. E aí, assim, a gente critica? Critica. Mas por um outro lado, meu, como é que você ia viver uma Série C depois disso? Verdade.
Então, assim, Brincadeira, lógico que a cara. gente fica É, puto, time do né? interior, assim, que não tem muito suporte financeiro, eles têm que se desdobrar. E é quando pega o time grande mesmo, né? Então, A bota a torcida. renda lá, é a chance deles fazer um pouco de caixa. Fazer E um você pouco pega de caixa. alguns jogos da Inter aí, praticamente é quase sem torcida também, né, cara? Não é aquela torcida. Meu, por exemplo, o Santos, vai. Vamos falar de um time, né, considerado aí grande por tamanho de torcida. O Santos coloca quanto na Vila Belmiro? 15, né, no máximo, assim, jogo importante. Vão jogar no Morumbi, já eu estava lendo aqui, já venderam 50 mil ingressos. É, então. Aí, tanto é que o pessoal está falando, o Marcelo Teixeira dá mais valor aqui para os torcedores do Santos da capital. Não é? Porque enche mais estádio. Mas enfim, se o Santos tem isso, imagina o Bragantino naquela época, né? De vacas Não. magras. Então, a gente, como torcedor, eu ficava muito puto da vida quando isso acontecia. Porém, por um outro lado, o que que acontece depois do Paulista? Vai jogar uma Série C e o dinheiro? Então é complicado, né? É É verdade. entendível o que a Inter de Limeira fez também. Verdade. Vamos colocar aqui mais um parceiro da gente aí, ó. Meu grande amigo Marcos Felipe, da MF Limpeza e Higienização. Vamos colocar um videozinho do garoto aqui, ó. Bora. Bichão, hein? Olá, sofá de Tiagão, novo, hein? Diga aí. a higienização aí de estofado, sofás, cadeiras, colchões, poltronas, puffs e estofados automotivos. Fala lá com o meu amigo Marcos Felipe aí da MF Limpeza e Higienização de Estofados. Vamos passar o WhatsApp dele aqui, pode ligar à vontade lá que o homem tá on, hein? É o 11 96194-7188. Você vê um pouquinho no vídeo ali o trabalho dele ali, que é com bastante qualidade, ali, bastante cuidado ali para não fazer sujeira no ambiente, para realmente tirar toda aquela impureza que tem no sofá ali, né, o Tiagão. Sim. Sim, é até bom lembrar, né, Marcão? Se pegar uns comentários de. Comentário de. Acho que faz umas 3 lives atrás. Tem comentários de que ele deixou o sofá novo aí, que entraram em contato com ele. Ele foi na casa da pessoa, do cliente, e, através aqui do canal, e deixou o sofá novo, né? Eu estou esperando mais um pouquinho aqui em casa, né, para dar uma. É, tem que dar uma higienizada aqui, porque sabe como é que é, dá umas gofadinhas, criança, tá no sofá, você passou por isso, você sabe como é que é. Então, eu tô esperando mais um pouquinho passar esse momento do golfinho e tal, aí para dar uma higienizada, porque tem que realmente, não só o visual, como disse o nosso rei do camarote, mas também uma questão até de realmente de impurezas, de doencinhas que podem vir por causa de ácaros e outros e afins, né? Verdade. Bom, um grande abraço aí pro Marcos Felipe aí, que sempre está aí nos acompanhando, fazendo um trabalho de qualidade aí com a MF Limpeza. E se você aí está pretendendo fazer a higienização de seus estofados, cadeiras, colchões, poltronas, puffs, estofados automotivos, liga lá, faz o orçamento sem compromisso aí com o Marcos Felipe pelo telefone 11 961 94 7188. Um grande abraço ao meu amigo Marcos Felipe. Boa, Marcão. Tem E puff ó, aí, vamos Marcão? emendar uma aqui, outra aqui, ó. Tem puff aí, Marcão? Oi, aqui tem. Tem puff aí? Aí, então, já pode. Já tem puff aí na sua casa? Tem que Tem. higienizar. Olha, Higienizar. caramba, que Ele chique, vem hein, higienizar mano? o sofá, meu aqui. É só ficar de rico tem puff. É, né? Mal, meu aqui, só o puff que é de rico a casa, né? É a única coisa que tem de rico em casa. Ô, Tiagão, e aproveitar Diga. e emendar aqui, ó. Quero mandar um grande abraço lá pro Adriano Braga, que é o Bedido que forneceu o microfoninho aqui pra nós. Chique pra caraca, hein? Boa. Boa. Isso aí faz uma diferença. Pô, a gente já tem aquela voz, né?
Privilegiado. Ajuda, né? De Camargo Lucia, né? De pato. Já tem uma voz muito de aquela taquara rachada. Né? É. Aí sem microfone. Despachante em São Cristóvão aí, licenciamento, transferências, renovação da sua CNH. Documentação do veículo zero quilômetro. Os contatos estão na telinha aí, ó. Pode anotar aí, liga para ele lá, tira qualquer dúvida que você possa ter. Vou passar o WhatsApp, é o 119-3031-4708. 119-3031-4708. Chega, sabe que nesse começo de ano aqui é... Essas burocracias de documentação dá uma dor de cabeça, né? E nada mais você levar um despachante aí que tem a tradição e confiança aí na região, hein? Peguei uma blitz esses dias aí, Marcão. Voltando do hotel lá, aqui na avenida, aqui perto de casa, você é louco. Ainda bem que tá tudo certinho. Quando tá tudo certinho, você passa até rindo, né? É. E bora, tipo, cara, você aí se ferrou, né? Hoje, né? Hoje sim, mas, hoje não. Fizeram até a sua papa fome e tal. Falei, hoje, tô com o documento certo. Pode, tudo certo. Então, um forte abraço aí para o Adriano Braga, o Álvaro lá, que é o xará do nosso rei. O rei. Trabalha lá com o despachante São Cristóvão. Valeu. Vou procurar aqui, colocar essa telinha aqui. Aí. A gente falou da classificação aí. Daqui a pouco, pessoal, a gente vai colocar o vídeo aqui do estádio municipal aí, como está as obras lá, o nosso comandante Álvaro Ramalho. Comandante Abilton. Tá problema, né? Imagens exclusivas para a gente aí. É muito interessante que o pessoal gosta, né, Thiago? Até a gente, né? Bem louco, né? Assim, teve até comentários, né? Agradecer o pessoal que fez comentários lá na página do Instagram, no Facebook, né? Que até pediram, né? O Facebook deu quase 2 mil visualizações. 2 mil visualizações, meu. Então, é curiosidade todo torcedor, né? Que a gente tá ansioso, né? Para saber como vai ficar, né? Quer dizer, imagina... paraquedas lá. Né? A estreia do já pensou na estreia? Cai os três RB Massa Bruta lá de o Álvaro de piloto do avião, aí você pula lá para cair nesse... Interessante, mas a gente vai colocar já para você. A gente falou da classificação dos grupos, aí tem a classificação geral, geral, né? Também, que conta até o final do campeonato para decidir o rebaixamento, né? A gente aí, até o Santos com 19, Palmeiras 18, Novo Horizontino 15, Bragantino 15, São Bernardo 15, três equipes com 15 pontos, né? 15 pontos. São Paulo 14, desculpa aí, é a Água Benta que... Água... Acontece. Qualquer Água Benta é Água Santa, né? São Paulo, Água Santa 14, Mirassol 14, Inter de Limeira 13. A Ponte Preta veio com 13 pontos também, o Corinthians com 10, Botafogo 8, Portuguesa 7, Ituano 6, Guarani 5 e Santo André 4. Boa. É, ali embaixo tem pontuação para ficar falando. É, o nosso adversário ali, 9 jogos, uma vitória, saldo de menos 10, né? Lembrando que Itu é a cidade que tudo é grande, né? Então. Cuidado, só futebol lá, né? Tá pequeno. É, o futebol tá pequeno lá. Ô, Marcos, você lembra? Era da sua época, lá na Praça Nossa, que tinha um personagem que ele via com a camisa do Ituano, né? Isso, aí ele falava... É, o homem? Acho que ele também falava pícora, tinha o personagem lá que ia com a camiseta do Ituano. Eu não vou lembrar o nome do ator. Eu acho que aquele ator era de lá mesmo, cara. Era assim que fazia com a camisa do Ituano lá. Falava, homem, chegava perto lá, eita... Cada live nós estamos vindo com uma coisa dos anos 80, né? Hoje foi o personagem lá de Itu. Mas realmente o futebol lá tá pequeno, porque tudo é grande, mas o futebol. Tiagão, já que a gente falou um pouco aí de como foi o jogo do Bragantino na Libertadores, Bragantino que vai pegar amanhã aí o Ituano, né? Vou mostrar aqui as imagens aí, beleza? Imagens, menino. Mostrando de imagens aí do Cícero de Souza Marques. Nome bonito do estádio, né? Cícero de Souza Marques. Bonito. Vou colocar aqui para a gente dar uma olhadinha aí. Bora. Imagens exclusivas de Álvaro Ramalho, o rei da petição.
nosso comandante Hamilton. Aí, perdido, hein? As imagens aí do Álvaro Ramalho. Tô mutado. Eu tava falando aqui que nem uma matraca, velho. Só que não vi que eu tava mutado. Tava falando que você viu o hospital ali, você viu? Mas nós nascemos lá, né? Tu passou o hospital. Aí você viu o rasante também, que legal, do Álvaro, né? Deu um rasante ali pra ver a... É rapidinho, né, Marcos? Você não acha que tá... Ainda bem, né? Mas você não... tirou o gramado rapidinho, já tá... É porque vai fazer uma de drenagem, essas coisas. Acho que depois de pegar e fazer essa estrutura, acho que a arquibancada, mas acho que é o mais rápido, né? É mais rápido, né? Eu passei por alguns comentários lá. Eu vi. Desculpa aí, pessoal. Falou assim. Nossa, mas só tá lama aí, como que vai jogar? Ai, ai, Cristo. Será que eu respondo que ele não está terminado? O cara tá achando que o jogo de terça contra o Águilas Dourado. Apesar que o jogo do Botafogo com o Aurora, eu acho que tava nesse naipe aí, a gravata. Falar em. Acho que a gente lembrou aí de Lampas. Você viu o jogo lá do Cuiabá lá? O Davidson, é, o Davidson. Aquele cara é sensacional, né, velho? Aquele cara é raiz demais. É muito louco, realmente, ele fez... Depois você viu aquela dancinha lá que ele fez com o Gandula lá? É, dancinha com o Gandula. Aí a entrevista dele falando assim, quando era jogador juvenil, júnior, a gente pegou coisa pior que esse gramado aí, né? Tendo que jogar, ele queria jogar de qualquer jeito. Mas o jogo muito foi anulado, né? Não tinha como ele jogar. Ele é o jogador mais raiz aí do futebol brasileiro no momento, né? O Marcão, por mais que... Assim, eu acho que o futebol mudou bastante e tá? tal. Sim. Mas a gente é daquela época lá que quando tinha clássico assim, cara,
os jogadores iam dar entrevista, um provocava o time do outro, e era mais para promover mesmo o clássico, né? Sim. Promover o jogo. Hoje você não pode falar nada que você está incentivando briga e tal, essas coisas. Exatamente. Ele para mim, muita gente fala que é um personagem que ele faz para ganhar visualização, enfim. Mas ele é daquele tipo de jogador que sem entrevista você não vai ter aquela resposta básica, né? Ah, estamos É, aqui para ganhar os três politicamente correto, né? pontos. É politicamente correto. Eu também, eu acho bem legal. Eu acho legal o personagem de Iverson pro futebol brasileiro, né? Ô, Thiaguete, tá Liga aí. com aí com o para-brisa bom, hein? Opa, agora eu tô com o computador, né, mano? Agora eu tô vendo aqui, ó. Falou, 32 polegadas? dá pra ver até sem óculos aqui. O home piece. Tirar, não, se tirar o óculos, não enxerga. Thiaguete, Bom, faz aí o liga aí. merchan do nosso amigo Opa. Ismael Brasileiro lá, que é sobrinho do nosso querido Edmilson Brasileiro. Edmilson, Daqui a pouco a gente brasileiro. vai falar aí da padaria dele aí. Tem que deixar ele por finalmente aí, porque é a hora que dá fome, né, Thiagão? Eu já tô com uma fominha que eu ia falar do Edmilson aqui e lascou. Aliás, depois tem que comentar também coisas do Edmilson, mas aí quando for falar da padaria dele, a gente pincela alguns comentários de Edmilson. Mandou mensagem esses dias aí, Marcão, pra mim. Mas aí eu Gente, deixo. boa demais. Mas aí vou falar do Home Vision, áudio, vídeo, automoção com o Ismael Brasilino. O telefone para contato aí é o 5511-9784. 84672, não sei se ficou claro de novo. 97848-4672, agora melhorou. Aí nós temos aí o e-mail homevision e auto, arroba gmail.com e home vision nava. Beleza? Benefícios da automoção, qual seria, Marcão? Conforto, controle, praticidade, tecnologia, segurança, personalização. Aí nós temos um home theater, automoção, som ambiente. E o monitoramento. Você falou que é bem louco, né? A loja dele lá, né, Ah, Marco? eu No fui Habib's lá ali, na. né? Foi, é, o perto do Habib's do lado. Eu fui na empresa dele lá. E lá ele mostrou pra mim um pouco lá da. Mas numa tela, um sonzão lá. Que falou pra você, cara. Show de Ah, bola, vou viu? fazer uma live lá, Marcão, para me Aí ele ver falou que mais. podia fazer um bate-papo lá, mano. E daí fazer lá nas telas dele lá, não vai ficar mais bonito. Imagina essas belezas todas aqui numa tela 4K. Vai ficar Isso muito é lindo. legal, hein? Boa. Mas Então, um valeu, Ismael forte abraço Brasileiro aí aí. para o nosso amigo Ismael Brasileiro, Valeu. Home Vision, áudio, Isso. vídeo e automação. Posso repetir o número de telefone que eu acho que eu dei uma engasgaiada? Opa, vai lá. Pode falar, Marcão. 11-97848-4672. Falar com o Ismael Brasileiro. Agora melhorou um pouquinho. Tá aprendendo, Marcão, a evolução. Esse é o bichão, né? Não sou um Álvaro Ramalho, mas a gente tem. Já vou emendar aqui a autoescola e falei despachante, que a gente já falou aí, né? A autoescola São Cristóvão aí, que tem 3 unidades para melhor atendê-lo. Avenida Antônio Pires Pimentel, 1037 Centro. Telefone é o 11 978 60 4005. E a filial 1 fica ali na antiga rodoviária, frente com a antiga rodoviária ali, facinho de encontrar ali. Rodoviária. Praça Luiz da Pesato, 176 Centro. Passar o WhatsApp lá é o 119-5647-1980. E a filial 2, no Parque dos Estados. É, aqui na Rua Goiás, aqui, né? Na rua que eu fico bebido aqui mora. É o Ele mora. 956-47-1980. Pessoal que deseja realizar o sonho da CNH, que é tão importante para conquistar sua liberdade, né? E também para o mercado de trabalho, que hoje em dia é bastante exigido. Procura aí uma das 3 unidades da Autoescola São Cristóvão. Tradição aí na cidade e na região aí, Tiagão. Olá. Você falou da antiga rodoviária, Marcão. Me remeteu na época que minha mãe é professora, né? Tirava férias, aí a gente ia para Bragança. Meu pai que tinha que ficar trabalhando em São Paulo, a gente ia para Bragança, pegava o Busanga, né? A Autoviação Bragança. Aí descia naquela antiga rodoviária lá. Me remeteu a Você pegou esses. naquela época que era o Bosque, lembra? Peguei. E tinha umas feirinhas ali de rolo, ele vendia as coisas. Era Era bonito, cara. bonito. Eu tenho Eu acho que era mais 42 anos. bonito que agora. Mas é mesmo. Também acho. Eu peguei essa época, sim. Longínqua, mas É, peguei. momento Bragança, Terra Querida. Aliás, vocês têm aquela Ah, página? lembrado. Puta página da hora, cara.
Putz, tá bem louco. Se Ali que vocês eu aí tirei o conseguem, aí, hospital, pessoal, é verdade. eu consigo descobrir quem que é o rapaz Quem lá faz, que faz. Porque né? é igual você, é você que falou numa live no Lincoln, né? Ó, lembro até Foi. hoje que você falou lá na live do Lincoln. Na live, Quem não foi. lembra o seu passado não enxerga o seu Né? futuro, né, Thiago? Seu futuro, Tem foi umas isso mesmo. imagens lá que faz a gente relembrar a época da infância de Bragança, hein? E umas imagens também que a gente nem conhecia, né? Lembraram mais. Siga lá, bem falado, Marcão. Bragança Bragança Terra Terra Querida, no Querida, Facebook. Facebook. Legal pra caramba. Viu? Tem umas imagens, aí eu já peguei imagem de lá, dessa antiga rodoviária do É da hora. nosso hospital. Pô, tem umas imagens Pif lá que Pimentel ali, é tudo para o Pif, tu lembra? era para o Pito, pode ser, essa época aí. Eu parte do estado, né? Era só terrão para subir aqui, chovia ali, eu usava Eita. subir de novo. Virava um Era? Sério? Pantanal. Só faltava o pessoal virar Só Dilma Maglada. quatro por quatro que subia aí. Só que é lá ainda. Aí dei a Momento do derrapada. Bragança, terra querida. Um Querida. forte abraço aí para. A gente Forte abraço vai para descobrir quem que faz, quem mas faz. um forte abraço, que é um trabalho sensacional, né, Tiagão? Pô, da hora. Eu vejo ali, eu sigo também essa página. Aí eu vejo umas fotinhas ali da rodoviária. Eu mandei para minha mãe, que minha mãe segue também, né? Mas eu mandei, Legal, eu já valeu. tinha visto. Pô, muito louco. Tiago, estamos Diga aí. chegando nos finais aí, ó. Finalmente. A gente vai falar aqui do Edmilson aqui, da padaria do Bora. Edmilson. Antes de mandar um forte abraço para o Edmilson aí, para o pessoal que sempre estão nos acompanhando aí, eu quero mandar um forte abraço para o Herbert, né, Herbert. que infelizmente aí faleceu a prima dele aí. Prima dele. Então, Herbert, quero aqui desejar para você um forte abraço aí, Deus abençoe você, que Deus conforte seu coração e de toda a família aí, beleza? Foi. Precisar de qualquer coisa, tem meu WhatsApp, Amém. quiser conversar, estamos aí. Que é amigo para essas coisas, né, Tiagão? Amigo, na hora boa, fácil, né? Tem que ver na hora que o Chicote estrala para ver se é o amigo mesmo que tá ali do lado. Eu vi também, Marcão, mandar um abraço para ele aí. Eu vi no grupo lá. Mandar um abraço para ele que esteve participando aqui com a gente, né? Mandar um abraço aí para ele e Eu gostei força. demais de trazer ele aqui, que ele é uma pessoa bastante simples, até eu Nosso tive o problema de pão, né, conhecer meu? o pai dele lá Foi, na festa da fanático, Fanáticos também. né? É, eu vi o vídeo. Um Aliás, abraço aí vou para ele e mandar um família. abraço aí para o Rodrigo também, que está um pouquinho adoentado aí. Melhores, Rodrigo. Espero que logo, logo você venha aí bater um papo com a gente. Você, Rafael, Du. Traz a tropa Putz. toda aí, seu Ferreira. Seu Ferreira vai fazer com outra. E o seu Era. Vicente, que a gente vai lá fazer aquele Vamos lá. bate-papo com o seu Vicente lá. Vamos lá, seu Vicente. Abraço, seu Vicente. Sempre E vamos companheiro dar também do oportunidade para mais torcedores aí também, né, Tiagão? Que Jorge. Lógico, nós estamos. sim. Para falar, para contar a sua história. É. Como eu falei lá na nossa primeira entrevista lá, né? Eu tenho a Tem minha muita gente. história, você tem a sua, tem um monte de história lá para passar, porque futebol é aquilo, é lógico, a gente tem aquela emoção dentro do campo, mas você pode ter certeza que ali, além das quatro linhas, né? Eu tenho um sentimento pelo Braga por questões familiares, por ter nascido em Bragança, e cada um tem as suas histórias, é sempre legal aprender, né? Marcão, posso mandar também um momento, Maguila, um abraço? Lembra que nós falamos na última live lá Cadê? do Você segurança? não marcou no papel da padaria o abraço? Não, Aí tem que começar a marcar, né? eu marquei, porque até inclusive o nome do meu irmão, Adriano. Eu queria falar do segurança lá, lembra que eu Ah, é esqueci? verdade. Adriano, mandar um abraço pro Adriano, que ele foi bem solícito lá. Eu deixar de abraçá-lo aí também, valeu. Minha filha não esquece até hoje, fica falando do que aconteceu aquele dia, então foi graças aí É à legal ficar, né? empatia também, e a ajuda, né, que ele deu ali, enfim, foi bem solícito com a gente. Abraço aí, Adriano. E também já aproveitando mais um momento, abraço, você não pode deixar de mandar, né, um abraço para minha querida mãe, que vai fazer mais um ano, É mais isso uma aí. primavera aí, e seu Ó, traz Sobragantino. pedaço de bolo para nós no jogo de terça, hein? Opa, jogo de terça. Se bem que eu acho que vai ter bastante gente. Se sobrar aí, eu levo, porque o pessoal come bastante aqui. E Eita. se eu sou Bragantino, né? Tanto de nascimento quanto de time, é graças à minha mãe. O nome dela, Thiagão. Sônia Maria de Camargo Pacheco. Nome de artista, velho. Sônia Maria de Camargo Pacheco. Mas não Então, cabe obrigado. numa linha só esse nome aí, né? Não, mas É aí, meio comprido, né? gastou tinta de caneta aí, né? Então, um Sônia abraço Maria. aí de Camargo Pacheco. Camargo Pacheco. Camargo, família Forte abraço Camargo aí é de para dona Bragança. Sônia. Feliz aniversário aí.
O que eu desejo para a senhora e o que eu desejo para meus amigos é a maior riqueza que o ser humano pode ter, que é a Exatamente. nossa saúde. Tendo Saúde. saúde, o resto a gente vai enfrentando. Então, Deus abençoe, bastante saúde aí. Tiagão, curta bastante a mamãe aí, porque pai e mãe é as coisas mais sagradas que a gente tem nessa vida. Assisti lá, contetuando, estaremos lá na casa dela assistindo. É Braga. isso aí. Beijão, mamãe. Vamos fazer aqui do. Agora chegou aquela hora boa, hein, Tiagão? Agora, Aquele boa, pãozinho isso na aí. chapa, aqueles bolos de trigo. É um nome chique, hein? Parabéns aí, Edmilson, aí, pelo nome, hein? Um nome bem bacana. De Bacana. trigo, pão, padaria. Do nosso forno para sua casa, Tiagão. Bora. Pães, doces, salgados, bolos e muito mais. Fome. Lê o endereço para nós, Tiagão. Vamos ver se o Ray-Ban aí tá bom. Ray-Ban Vamos lá, transparente. vamos Existe lá. Ray-Ban Dan, Dan. transparente? Boa pergunta, meu, no carro. Transparente. Mas, mano, hoje em dia deve existir de tudo, né, meu? Deve ter raiva transparente. Na Dante Lenze, número 102, bairro Jardim São Miguel. Dante Lenze, número 102, bairro Jardim São Miguel. Telefone para contato aí do Edmilson. WhatsApp é o 11 96848-0169. Repetindo, 11 96848-0169, de Trigo Pan Padaria, do nosso forno para a sua casa. Só vendo essa foto aí já me dá fome. Muito bom. Eu fui lá uma vez bater papo com o Edmilson lá, né? Foi eu com o Juan. Gente boa demais. O filho dele tava lá também, que sempre tá acompanhando o Braga. Ele falou pro Juan: pode pedir o que você quiser aí. Eu falei: não fala isso pra criança. Não fala isso para mim também, que vai dar prejuízo. Aliás, o Marco, ele mandou uma mensagem, acho legal isso que ele participa, mas ele mandou uma mensagem, uns áudios, tal, das opiniões dele e tal. Aí eu falei, tá certo, Dimas, isso aqui é canal de torcedor, mano, Marcão, você Aí eu vou canal. te trazer ele aqui de novo para bater papo É, aqui. vamos. Você vê que ele tem um sentimento pelo Braga, isso é muito legal, né? A gente torce pelo Braga e fica cobrando a torcida para apoiar tal, e você tem o Edmilson, que é a representatividade disso, de torcer, de sofrer, de gostar. É bem Você vê que ele legal. fala com amor pro Bragantino, né, cara? Fala, meu puta, Da fala com o maior cidade. sentimento, né? Fala com sentimento, e eu acho isso bem legal. Um abraço aí a ele. E Edmilson, pode soltar as suas opiniões aí. Como eu falei para ele, é canal de torcedor. Então, ele estava Fique à falando, Marcão, vontade. só para passar um pouquinho que ele falou para mim, que ele estava bravo com o negócio do Elinho, que ali tinha sido expulso contra São Paulo. E ele achou que o juizão contra o São Paulo estava dando uma vacilada lá na expulsão do. Que demorou para expulsar, era para ter expulso o zagueiro de São Paulo lá, o. Como é que é o nome do Arboleda. zagueiro? Arboleda. E aí o zagueiro foi expulso, só que aí o Elinho fez a falta, né? Aí o Edmilson estava meio bravo, porque, pô, era para ter dado a falta já e ter expulso, porque se o lance não segue, o Elinho não teria feito aquela falta, né? E aí, até ele Verdade. falou assim: tá certo, Elinho, porque tem que chegar cobrando mesmo e tal. Edmilson estava meio bravo. Não. Mas falei, tá Falando certo. desse jogo aí, Thiaguinho, E aí? quero mandar um abraço aqui pro novamente pro Rodrigo Seixas aí, pro Mário aí. Nossa, foi um dia bastante bacana aí. Só que o Mário e o Rodrigo, você começa a conversar com eles, vem os jogos antigos, vem até outros jogos que tem nada a ver com o Bragantino, né? Falando de Juventus, da Rua Javari, Nacional, um futebol bastante raiz antigamente aí. Então é bastante legal. Foi um dia bastante bacana aí no Morumbi. E lembrando também, já que a gente falou de São Paulo aí, quero mandar um forte abraço aqui pro Adalto, né? Alto. Foi praticamente aí, junto com você, que foi você que indicou eu aí pro Adalto aí. Foi a primeira live que o canal começou a fazer, foi com o Adalto aí. Adalto, quero te dizer aí que tô torcendo para você aí. Vai dar tudo certo, logo logo você vai estar voltando aí, fazer o que você mais gosta aí, quer fazer suas lives, falar de São Paulo, tá entre os amigos das lives aí. Então, se Deus quiser, logo logo você vai estar voltando. E vou mandar um abraço aqui também pro nosso amigo aí, Irmandade Tricolor, que é do Igor, que sempre tá fazendo as lives lá. Tem mais de 34 mil lá no YouTube do Obra, rapaz. O homem é fraco, não. Aí ele comentou também sobre o canal, aí falou que vai vir em Bragança aí pra gente fazer uma resenha, fazer aquele bate-papo aí. E outro é que eu quero mandar um forte abraço, porque eles são gente boa demais, os dois irmãos aí, os Boca, que bateu 100 mil no YouTube, recebeu a plaquinha do YouTube lá. Um forte abraço aí.
vocês são merecedores aí, porque a humildade de vocês é o que faz a gente também correr atrás aí de sempre estar fazendo a live com esses pessoal aí, né, Thiagão? Eles começaram a fazer no Facebook lá, algumas brincadeiras lá, e foi isso aí. Hoje e onde tá hoje grande aí no YouTube. Ele só até representante, eu acho, né, Marcão? No GE do Palmeiras, eu acho, né? Faz conteúdo lá. Tá conteúdo lá, caramba. Então você vê, Legal né? pra galera. Pô, e aí você vê realmente, você vê só na live dos caras como eles são simples, né, meu? Então, realmente, essas pessoas E assim, recebe a gente fazem super trabalho bem, de Marcelo. recebem bem pra caramba, então é sempre legal. E o futebol fazendo isso, né? Que é você conhecer pessoas, bater papo, que eu acho que é o princípio do futebol, né? Fazer que nem essa ignorância da torcida do esporte que fez Nossa, você quando viu o que, poxa, velho. Fortaleza. Que Porra, coisa mais imbecil, né? é revoltante, mano. É revoltante. Se eu sou alguma coisa da CBF, bom, primeiro que eu não seria, porque eu jamais trabalhei numa CBF da vida. Mas se fosse a primeira coisa, pegar o esporte e punir um ano. Ah, não vai jogar nada. Ah, mas os jogadores não tem nada a ver, os outros torcedores, dane-se. Tem que punir, Marcão, porque senão vai continuar a mesma coisa. Não puniram. Aí nós vamos ficar puxando o Santos na Vila Belmiro contra o Corinthians, não aconteceu nada. A torcida do Corinthians que bateu, quase não deixou a torcida, os jogadores descer, que o ônibus teve que voltar lá de Santos, não aconteceu nada. É, aí você vai puxando. Foi até bom você tocar nesse assunto aí. Oh, é Tipo assim, revoltante. tem gente que pensa assim, igual você falou aí, né? Tem que punir, aí também você falou isso que tem gente que fala assim, ah, mas se o cara briga lá, tipo, briga no restaurante, tem que fechar o restaurante, isso aqui. Só que é o seguinte, né, cara? Tem que ter punição, cara. Porque Porque você senão sabe que os caras que vão brigar, você pega desde lá antigamente, você pega os caras que vão brigar, você vê na TV assim, são sempre os mesmos, cara. E os não caras entram acho. no estádio maior de boa no próximo jogo, faz o que quer. Daí, por exemplo, o futebol é um mundo paralelo, né? Apesar que o nosso país também tem leis aí que não funciona, ninguém faz cumprir, mas no Sim. futebol dá a impressão que é terra de ninguém, né? De O cara vai ninguém. lá, bate no policial, ou briga lá, quase mata um ou outro lá e às vezes chega até a matar, né? E Sim. não acontece nada, né, cara? Não acontece nada. Aí teve o caso do São Paulino que pulou com uma faca no jogo da Copa São Paulo. Você vai puxar um monte. E não Cara, eu sou a acontece. favor, mano, sabe? Vou criar até polêmica aqui. Todo estádio É. E aí? deve ter uma rinha lá. Quem é os caras que quer brigar? Vem aqui. Você quer brigar? Entra lá. Quer brigar? Entra lá. Dá uma faca, um facão, cada um. Briga à vontade aí que não vai ser o jogo lá. Por exemplo, ou então faz um jogo lá e fala assim: ó, aqui você pode entrar com míssil, com tanque de guerra, com o que você quiser entrar, um arsenal que você quiser. Você vai num jogo desse? Eu não vou. Você não vai. E a pessoa que não quer brigar não vai. Aí deixa eles lá. Resolve aí vocês aí. Você entendeu? Porque realmente, mas falando sério, agora enquanto não houver uma punição, vai continuar acontecendo. Você entendeu? Aí me corta o coração a filha de um jogador do Fortaleza lá, ele chega enfaixado, Perguntando lá, né? a menininha perguntando: papai, você se machucou no trabalho? Pô, não dá, né? Chega, né? Vai precisar morrer alguém para tomar alguma atitude, o senhora CBF. Fica a dica aí. É demais, né, Tiagão? Demais. Desabafei. Ser Isso humano. em Bragança, graças a Deus, isso em Bragança a gente sempre fala, repete e vamos tornar a repetir. Em Bragança, isso jamais acontece. Em Bragança, todo mundo é bem-vindo. Né? E a gente leva a família, leva minha filha, você leva a sua filha, meu irmão leva a filha dele e jamais acontece esse tipo de coisa desse. Mais um motivo para os torcedores irem lá e sabe que lá realmente é tudo muito civilizado. É verdade. Eu sei, Tiagão. Quer mandar mais abraço para alguém aí? Quer falar alguma coisa do jogo aí do Ituano e Bragantino amanhã? Eu acho que o Pedro Caixinha vai fazer aquela mescla de novo, né? Acho que vai. O jogo mais importante ia ser pro próximo, mas tem como dizer que o de terças realmente é o mais importante, né, Tiagão? Assim, sim, chegou um ponto que tá meio. Esse era meu medo a única coisa que eu fiquei meio que assim, atrás de ter a pré-Libertadores foi justamente isso de encaixotar uma fase definitiva do Paulista e a pré-Libertadores. Esse que era meu único medo. E é que agora vai acontecer, porque o Bragantino não é um. No Paulista não tá 100%, longe disso de classificação. E terça, um jogo importantíssimo contra o Águilas, né?
Mas a gente viu pelo que foi feito contra o São Paulo, também acredito que ele não vai entrar capaz de repetir aquele time contra o São Paulo. Porque, assim, com todo respeito ao Ituano, mas pelo analisando o que aconteceu até agora, né, hoje, dia 23 de fevereiro, a gente analisa que o Ituano está com um time, né, um momento muito difícil. Então, se você analisar o time que entrou contra o São Paulo e jogar aquela bola, eu sei que não é uma ciência exata, mas a tendência é ganhar o jogo, né? Então, acho que é capaz de ele entrar com aquele time meio alternativo que ele fez contra o São Paulo, para entrar com força total na terça. Verdade. Bom torcer para o Bragantino fazer um grande resultado lá em Itu. Foi ali com uma confiança lá em cima, lá para pegar o Aquilas. Tem essa também. O Aquilas. O tendão de Aquiles. Tendão de Aquiles. Pai, o Tiagão. Então, primeiramente, quero agradecer você aí por ter ficado participando com a gente aqui. Minha gratidão, muito obrigado aí pelo bate-papo. Vamos torcer aí pro Braga aí contra o Ituano. Felicidades para sua mamãe aí, aproveita bastante. E terça-feira, se Deus quiser, a gente vai estar lá na visão, lá com chuva, com ventania, com sol. Com neve, com sol. Se fizer sol à noite, a gente tá lá também. Eclipse. Pode acontecer o que acontecer, né? Tamo lá. Beleza, então, Thiagão. Valeu. Tamo junto. Abraço, Álvaro. De novo. E abraço a mamãe aí. É isso aí, pessoal. Forte abraço aí, Álvaro Ramalho. Parabéns pelas imagens aí que você está trazendo aí pro canal aí da... Show de bola. As obras aí do Cícero de Souza Marques, né? E para você que está sempre nos acompanhando aí, meus agradecimentos aí por você estar sempre curtindo, comentando, interagindo. E para você que chegou novo no canal aí, se inscreva, deixa seu like, ativa o sininho de notificações e acompanha a gente também lá no Instagram, RB Massa Bruta Oficial, e também no Facebook. Valeu, galera! Então, até uma próxima aí, fique com Deus e até mais. Valeu, Thiago! Valeu, vamos, Braga!